been polarized. Fist raised in anger, staring down, don't meet the eyes. Everyone's a stranger, thousand tunes ringing in my ear. No time for conversation, thousand channels wired to my brain. No thought, just sensation. Don't look at me, can't you see? I don't wanna talk to you. I'm plugged into the world, I'm wired but disconnected. Na segunda-feira, dia 3 de junho, a gente foi ao CIOSP, o Centro Integrado de Segurança Pública, que fica no prédio da Secretaria de Segurança Pública. Lá a gente conheceu um pouco como funciona o 190, como eles recebem essa ligação, como eles tratam as pessoas. A gente conseguiu escutar algumas desses atendimentos. Como as equipes trabalham conjuntas ali, primeiro atende a ligação, dependendo da área onde a ocorrência está acontecendo, vai para outro local. E aprendemos uma coisa que é recente no estado, e que é a questão das tornozeleiras. Então, que agora eles estão, que na quarta-feira, pelo que falaram, eles começaram a usar tornozeleiras em alguns presos. Estão fazendo esse monitoramento em regime aberto. Nós vimos ali como a equipe monitora, como ela acompanha o movimento desses detentos e o quando é que essa tornozeleira ela é necessária para impedir que ele ocupe algum espaço, que ele vá em algum lugar. A gente conseguiu ver as câmeras do vídeo monitoramento que estão no centro de Porto Alegre. Também foi nos passado como é que elas funcionam, como é que fica gravado tudo aquilo, quanto tempo fica lá, o que acontece quando eles veem alguma coisa de errado. Foi a primeira vez que eu fiz uma atividade assim. E é muito importante uma atividade como essa, porque às vezes nós temos pautas que envolvem as secretarias e nós não sabemos nem como começar. Então entender como uma secretaria funciona e um centro funciona é importante na hora de fazer uma matéria. A visão que eu tinha do 190 mudou bastante depois da visita, porque eu consegui saber realmente como acontece, consegui ter uma visão de como é lá dentro. É um trabalho que é mais para você aprender, na verdade, a tu te descobrir como jornalista em todas as matérias que tu faz. Ser Jota é ser um repórter completo. É ser um jornalista que quer sempre aprender. Ser curioso, sempre buscando novas experiências. Why would this connect?